meu nome? William Magalhães. Sou filho do Berdan, líder e fundador da banda Black Hill, em 1976, juntamente com outros grandes músicos. Estava falando aqui sobre o Cristóvão Bastos. Maria Fumaça, essa música foi tema de abertura da novela Locomotivas, em 76. Era uma música que abria a novela, né? E foi eleita assim como um dos hinos da banda Black Hill, porque é a mais conhecida, porque tocou no Brasil inteiro, né? Por que que eu decidi renovar? Bom, uma história é voltar com a banda. É uma história longa, né? Eu durante muitos anos toquei com Gilberto Gil, já muito novo, né? E a banda Black Hill, ela estacionou por conta da morte do meu pai, né? Um acidente de automóvel na Lagoa Rodrigo de Freitas. E a banda ficou parada por 16 anos. E nessa época que eu estava tocando com o Gil, eu comecei a ir muito para a Europa, muito para o Japão, muito para os Estados Unidos. E cada vez que eu ia, o Gil normalmente fazia uma turnê três meses por ano, né? Europa, Japão, Estados Unidos. Eu circulando muito nesses lugares, e eu comecei a perceber que a banda Black Hill, ela era uma base, era uma influência para vários grupos, principalmente na Inglaterra, no Japão, né? Ela influenciou grupos assim mais famosos da cena como Jamiroquai, enfim. E eu comecei a perceber que aqui no Brasil a Black Hill estava ficando um pouco esquecida, né? Porque uma vez que meu pai morreu, a banda meio que se desfez, porque ele era o, digamos assim, o grande arcabouço humano da banda, fazia tudo, enfim. E eu achei assim que tentei chamar os músicos antigos, né? Só veio um, Lúcio Silva, né? Alguns também já morreram e tal, outros também estavam com seus trabalhos, e muita gente também não acreditava nessa volta da Black Hill por conta desse peso histórico do meu pai, entendeu? Dessa ação dele. Era um músico também muito conhecido no meio todo, tocou com Gil também, era amigo, Caetano. E eu resolvi voltar porque eu percebi que era de uma certa forma, uma antropofagia que a Black Hill tinha feito, assim, foi um som antropofágico mesmo, porque pegou aquela cultura da década de 70, né? Que estava inserida dentro do movimento Black Hill, porque na realidade Black Hill é um movimento, né, um movimento pouco reconhecido, mas bem conhecido no exterior. E a banda, nessa época, ela estava fazendo essa sonoridade e ela conseguiu sintetizar, dentro dessa questão antropofágica, ela conseguiu sintetizar um novo estilo, criar o samba funk, na realidade, né? Que é o grande mérito da banda Black Hill, é a criação desse estilo, da mistura do funk setentista que vinha lá da década de 70, James Brown, né, Earth, Wind & Fire, e fundir com os ritmos brasileiros, como o samba e o baião. Do Gil? Ah, o Gil é um cara que, pô, tem uma relação familiar. Meu pai tocou, gravou grandes músicas com ele, numa época de ouro do Gil, né? Se Eu Quiser Falar com Deus, o solo de sax do Berdan, lá do meu pai, e vários outros solos, e várias participações em naipe, em discos. E, paralelamente, assim, depois que meu pai morreu, eu comecei a tocar com o Gil por conta do filho dele, Pedro Gil. A gente montou uma gig no Rio de Janeiro, uma gig instrumental, que era o Rubão Sabino, baixista, que também tocava com o Gil, Léo Gandelman. E aí a gente começou a trocar assim essas figurinhas, né, musicais. E de repente o Jorjão, acho que tinha tido um problema com o Gil, que era o pianista, e eu fui chamado assim para fazer um show assim um dia antes, sabe, pegar 24 músicas. E foi assim que eu entrei no Gil, mas obviamente que o Gil já sabia quem eu era por conta do meu pai e tal, e o filho dele, o Pedrão, foi lá, indicou, que Deus o tenha, falou: pô, vai lá, o William é demais e tal, filho do Oberdan.
Aí começou essa relação, eu comecei a tocar com ele muito cedo, com 19 para 20 anos. Com 21 anos eu fazia já, acho que eu era um músico que tinha um certo apreço por ele, por conta da regência, de todas as coisas. E fiquei gravando discos do Gil, vários, com o Liminha também, que foi um cara que é produtor dele, que eu trabalhei muitos anos também. Produzi junto com ele, enfim, estava ali participando. Então tem uma relação meio que familiar do Gil com meu pai, comigo. E ele também era um cara colaborador, digamos assim, do som da banda Black Hill. Chegou a fazer música, a música Saci Pererê, no terceiro disco, na composição dele. E nesse disco atual, graças a Deus, ele pôde vir cantar uma composição minha também, muito bonito, Irerê, autoria minha de Augusto Babt. E é isso, Gil é um cara muito querido, é uma grande influência para a banda Black Hill, para a música negra brasileira, assim, eu acho que ele é um cara que ele está dentro de um patamar, assim, que para a gente é muito importante. Eu pude ver isso na França, em outros lugares com ele, é um artista internacional reconhecido muito lá fora. E ele é uma pessoa brilhante. Não tem nada. Essa música Casa Forte é mais uma releitura, que é uma forma que a Black Hill tem de homenagear grandes compositores. Já gravou Ari Barroso. Enfim, e o Edu Lobo é um outro compositor que é muito respeitado, muito querido. Já ouviu a música. Eu me lembro que o Jamil me encontrou no aeroporto, ele falou que, pô, encontrou, porque o Jamil da primeira formação, baixista, encontrou com o Edu Lobo no aeroporto, ele falou, obrigado por swingar, sabe? Swingar a minha música. Com Elis, né? Aliás, esse programa aqui, todo mundo já fez, fico muito orgulhoso, obrigado, Fábio, pelo convite aí, acho que para a gente é um momento de muita emoção, muito, muito, muito bacana assim, estar aqui. Vamos fazer o Casa Forte? Vamos lá. Salvador.
Dom Salvador, na realidade, ele é um pré-Black Rio, digamos assim, né? Ele foi o cara que começou no final da década de 60, né? Meados da década de 60 para a década de 70, uma pesquisa sobre essa fusão, esse tipo de manifestação antropofágica, né? De pegar uma coisa vinda do exterior e misturar com os ritmos brasileiros. Só que um pouco mais, diria, rhythm and blues com samba, né? Dom Salvador, e meu pai tocou na abolição. Então, quer dizer, essa pesquisa, esse ímpeto de ir de encontro ao que vinha de fora da música negra com a música brasileira, já aconteceu com vários artistas, né? O Benjor também fez isso, mas dentro dessa área instrumental, o Dom Salvador foi esse cara daqui de São Paulo responsável, né, por esse start, né, de fusão com música norte-americana negra. E logo em seguida veio o Impacto 8, que é um outro projeto que é oriundo disso, que era o Raul de Souza. Raul de Souza com meu pai, Barrozinho, já, Luiz Carlos, que era o baterista da banda Black Rio, da primeira formação. Então, quer dizer, essa história vem se desenvolvendo durante 15 anos, mais ou menos, até chegar no ponto em 76, que realmente foi quando a banda foi convidada pela Warner. Na realidade, a banda foi até uma encomenda internacional, uma história meio louca, assim, porém verídica, assim, que ela foi uma encomenda do Peter Etergun, que era o diretor da Warner Internacional na época. Porque na época, a cena da música black americana, né, a Motown tinha os maiores artistas, Steve Wonder, Marvin Gaye, Jackson 5, e uma gravadora nacional de lá começando a botar assim, para ferver com as majors, né, no caso a Warner, fez essa encomenda, porque queria um som que tivesse essa base negra, mas com um diferencial, entendeu? E aí várias sedes da Warner em vários lugares do mundo foram, principalmente África, América Latina e o Brasil, foram fazer essa triagem, né? E nessa época meu tio Alcione trabalhava com André Midani na Warner Music. E aí souberam da história e tal, e ele falou, pô, meu irmão tá com um trabalho assim, ou seja, a banda Black Rio tava se desenvolvendo meio que num esquema garagem e tal, e já com essa bagagem desses dois discos anteriores, do Dom Salvador e do Impacto 8. E aí rolou, se formou esse convite, e ela produziu esse disco, né, ficaram 30 dias trancados num estúdio lá no Rio de Janeiro, ensaiando, compondo 6 horas por dia, assim, arranjando e tal, e gravaram um disco meio que ao vivo por 2 americanos que vieram de lá, né, por conta dessa história da encomenda, e o disco foi para lá para ser mixado também por um outro americano, e foi assim um sucesso assim para o Peter Etergun, que era o dono da gravadora, que gostou muito e começou a mandar instrumentos, começou a mandar, não, vamos investir nessa banda e tudo mais. Só que ele morreu logo em seguida, infelizmente. E aí a banda teve essa questão, aí a banda gravou mais 2 discos, até 84, que foi a morte do meu pai, e aí ela ficou parada 16 anos. E aí eu só voltei com ela eu estava já numa pesquisa, já desde 96 e tal, mas o disco saiu mesmo em 2000, dessa nova formação da banda Black Rio. Boa noite! Muito prazer estar aqui com vocês, mais uma vez na TV Cultura. Gente finíssima, alô Faro, alô Marcelo, legal, estamos aqui. Tim Maia, o cantor que mais comparece a shows no Brasil e a programas de televisão. O Tim Maia? Ah, o Tim Maia era outro que meu pai era muito amigo, assim, eles tinham uma relação muito bacana, assim. O Tim Maia dizia que só ligava para 3 pessoas no Natal, para a mãe dele, para o Roberto Carlos e para o meu pai. Então eles eram assim muito amigos. E eu tive uma relação com o Tim Maia. O Tim Maia já gravou uma música minha também, né? O Se Eu Soubesse. É uma música pouco conhecida, mas foi tema de uma novela. O pedaço da música.
soubesse o preço da emoção. Talvez, não me lembro da letra direito, mas é uma música, não sei se é tão boa essa música, mas ele gravou, ele gostou da música. Mistério da Raça. Mistério da Raça é uma música que nós gravamos no disco dessa volta, que é uma música do Luiz Melodia, que é um cara também que tem uma história com a banda Black Rio. A banda Black Rio gravou Mico de Circo, gravou vários discos antológicos do Melodia, e era também amigo do meu pai, e eu gosto muito do trabalho dele, histórico assim, do trabalho do Melodia. E a gente resolveu fazer uma releitura dessa música, mais funkeada, mais assim, contextualizada com a época, né? Na praça me gelo da raça, cachaça pra se beber. Qualquer um, no enredo da graça, nós chamamos cachaça pra se beber. Lá no sul, eu frequento Ipanema, sistema cachaça pra se beber. No sonho dos meus sonhos, quando eu sonho, o mundo está pra se acabar. No fato do relato, quando eu passo, o mundo está pra se acabar. Mas quem não pisa na terra, não sente o chão. Luz é vida, pulsação é. Luz é vida, é pulsação é. Luz é vida, é pulsação é. Mistérios da raça e cachaça pra se beber. Qualquer um, no enredo da graça, nós temos cachaça pra se beber. Lá no sul, eu frequento Ipanema, nós estamos cachaça pra se beber. No sonho dos meus sonhos, quando eu sonho, o mundo está pra se acabar. No fato do relato, quando eu passo, o mundo está pra se acabar. Mas quem não pisa na terra, não sente o chão, não sente o chão, não. Luz é vida, é pulsação, é. Luz é vida, é pulsação, é. Luz é vida, é pulsação, é.
lembranças que eu tenho do meu pai, muitas. Assim, primeiro porque o meu pai, ele era um homem assim, extremamente ligado aos filhos, extremamente família, e ele era um cara muito sério. Não era um cara muito bem-humorado, mas era um cara muito digno, muito bacana. E assim, eu comecei minha formação musical com ele, basicamente, né? Me ensinando teoria musical, falando sobre música, sobre... E as lembranças que eu tenho são maravilhosas. Eu tive um pai ótimo, que me iniciou na música, se preocupou com a minha educação, né? Ele era um cara que vivia dizendo que a maior herança que um pai deixa para o filho é a cultura. E quando ele viu que eu queria tocar piano, ele investiu muito nisso, entendeu? Pagava caro a Sônia Maria Vieira, minha professora de piano, maravilhosa, que concertista. E eu fazia jus. Só que quando ele morreu, assim, ficou um pouco mais difícil, né, para mim, porque eu tive que começar a trabalhar, mas eu já vinha num pique de estudar durante 6 anos, 10 horas por dia de piano. Ficava lá naquela obsessão, né? Que o pianista tem que ser um pouco obcecado, até ele chegar a um ponto que ele, que o piano vence ele, mas enfim. Eu fiquei lá estudando bastante, fiz outros estudos também com outras pessoas, Sérgio Benvenuto, harmonia, arranjo, e também a vivência, né? Eu trabalhei com muitos arranjadores, já desde pequeno convivendo, né, com gente grande, assim, nos estúdios, né, vendo o trabalho dessas pessoas, porque meu pai gravava muito também com todo mundo. Teve uma fase que o Lincoln Olivetti e o Robson Jorge, né, escreviam para vários naipes, né, de várias músicas, e vários naipes não, na realidade era um naipe fixo que meu pai fazia parte, então estava sempre gravando, estudo, festa do interior da Gal Costa, disco, e eu sempre presente nas gravações. E essas lembranças que eu tenho, assim, mas do meu pai realmente foi uma lacuna, assim, não só para mim, mas para todos os amigos dele, assim. Acho que várias pessoas sentem a falta dele, até porque ele era um cara assim, que ele era uma estaca, né? Ele era um cara muito sério, que levava a música muito sério. Era um cara muito profissional, muito querido por todos. Cassiano, ele era assim, quer dizer, o meu contato com Cassiano foi muito incrível, porque o Cassiano era um cara que estava já inserido nesse contexto da música black, né? Ele era um cara assim que o Tim Maia admirava ele demais, é o compositor de Primavera, né? Primavera é uma música que talvez a mais arrebatadora assim do Tim. E o Cassiano era um arranjador, um cara que se inseriu brilhantemente nesse contexto. E eu, como eu estava dentro dessa área, né, Tim Maia, Black Rio e tal, foi muito natural minha aproximação, porque ele já me conhecia dessas gravações com meu pai. Eu pequeno, né, o Cassiano, pô, e aí, Berdão, vamos lá, vamos gravar aqui comigo e tal. Direto é verão.
Black Hill fez esses três discos antológicos, né, até 84, né, o Maria Fumaça, Gafieira Universal, que foi em 80, 81, e o último disco no final de 83 para 84, que é o Saci Pererê, que tem a participação do Gil e tal. E aí meu pai morreu, e aí parou a banda Black Hill. Voltamos em 2000, fizemos mais um disco, e esse é o último disco, esse último que eu te dei, o Supernova Samba Funk, né, que tem a participação de vários artistas, totalizando 5 discos. Porém, assim, várias coletâneas que saíram no exterior, tanto da antiga formação como dessa nova formação, saíram várias coletâneas de músicas da banda Black Hill. Saiu um The Best Of, que é um disco que saiu pelo selo Polisson, não, Polisson é brasileira, eu esqueci o selo, porque é um disco meio pirata, assim, né, fizeram um disco pirata, pegaram assim, as melhores músicas da banda Black Hill e fizeram The Best Of. Então tem na realidade esses 5 discos, e tem o Bicho Baile Show, que é um disco da banda Black Hill, que na realidade é um show, porque quando a banda Black Hill surgiu, Maria Fumaça, eu me lembro do meu pai contando, né? Ele foi mostrar pro Caetano, Caetano é Berdan. Pô, esse trabalho é maravilhoso, vamos fazer um show juntos. Aí fizeram o Bicho Baile Show, que era a banda Black Hill tocando suas músicas, né, desse primeiro disco Maria Fumaça, e tocando algumas músicas do Caetano, com arranjo nessa pegada Black Hill. E uma vez eu encontrei, que eu tava tocando com a Rita Lee na Bahia, encontrei com o Caetano, porque esse disco, na realidade, ele saiu na caixa do Caetano. E o Caetano falou para mim, é o disco preferido para mim e tal. Eu fiquei super feliz de ter falado isso. Enfim, é basicamente esses discos que a banda Black Hill fez, mas foram discos realmente muito emblemáticos que eternizaram, digamos assim, né? O Maria Fumaça agora acabou de sair de novo em vinil, e a última vez que eu tive na Europa valia 300 euros um vinil do Maria Fumaça. E aí o João Augusto, né, que foi muito inteligente, conseguiu relançar esse disco, pedir autorização da Warner. Vai ver se ele ganha 300 euros por disco. O Caetano? O Caetano tem essa história, era amigo do meu pai, né? Gravaram juntos da mesma forma que o Gil, né? Porque é Gil Caetano, então o Berdan tava ali. Ia com eles lá pra Bahia, eram amigos, né? E o Caetano eu gravei também com ele, um disco, com a produção de Jacques Morelenbaum. E ele é um cara assim que me conhece, conhece a história da minha família, é um cara muito simpático, muito bacana. Participou desse disco, veio cantar uma música minha junto com Augusto Bapes, que é um parceiro, um poeta negro fantástico do Rio de Janeiro, que escreve sempre as coisas com a Black Hill, tem escrito, né, ultimamente. E o Caetano é um cara genial. O que eu posso falar do Caetano? Ele é uma pessoa genial, é brilhante, né? E tenho muito orgulho dele ter gravado no disco da banda Black Hill. Ele e o Gil no mesmo disco. Então, para mim, assim, foi a maior honra que a música brasileira podia ter me dado. Assim. Principalmente do Caetano, que não é uma pessoa tão próxima quanto o Gil. Então, assim, fico feliz. Obrigado, Caetano. Obrigado. Meu santo já me avisou que sem encanto é impossível entender de amor. Seu encantamento acabou, peço pra santos, luz às sombras, onde devo ir? Oh, o sonho vai seguir, até onde for preciso, vou com fé, coração, sem temor e decidido. Então vou escondir os
você pra mim, em nome da felicidade. Com você eu que chorei, mas não desistirei do quanto eu te quero, bebê. Você vai seguir até onde for preciso, vou confiar no coração, sem temor e decidido. Então vou explodir os muros da insanidade, trazer você pra mim, em nome da nossa jornada, até onde for, o céu explode, o nosso imenso amor. Se a noite vai e o dia vem, vem no balanço desse trem. Se a noite vai e o dia vem, é só nós dois e mais ninguém. O sonho vai seguir até onde for preciso, com fé no coração, sem temor e decidido. Então vou explodir os muros da insanidade, trazer você pra mim, em nome da felicidade. Só se sente falta d'água quando a gente vê que o nosso próprio poço vai secar. O tempo vem e vai, que só vacila nessa vida, sempre esquece que um dia o vento sopra e a casa cai. Vale mais chorar, se somos guerrilheiros sempre na linha de frente, nessa luta sem final. Pensamento irracional, oh, oh, oh. Na guerra somos todos presas fáceis. Quando o bicho pega,
e a força bruta se revelou. Guetos, irmãos, salvem América do Sul. Guetos, irmãos, libertem América do Sul. Abuso de poder, ainda tem muito, ainda tá querendo mais. Os guetos da miséria diariamente lutam, choram sempre, sempre, sempre. Vida nova pro mundo confuso como o grande teorema. Sem resolução, até onde vão os atos abusivos e anormais? Até onde vamos, até os homens? Qualquer passo em falso, adiós, irmãos. Guetos, manos, salvem América do Sul. Guetos, manos, libertem América do Sul. São índios, são brancos, são pretos, todos perdidos, subnutridos, subcultura, subeducação, subarquitetura, subinformação. Tudo é causa e efeito de poderes inconsequentes que nunca tiveram respeito por esse subcontinente. Sou América. América. Sou nativo daqui, séculos de céu azul, saga afro-tupi, América do Sul. Girando na roda viva, no umbigo do furacão, garotos perdem a vida com a arma na mão. Que acabei de falar, pra ninguém é novidade. Quero ver quem vai formar contra essa realidade. De canto a canto, parte a parte, olho no olho, face a face. Guetos, manos, salvem América do Sul. Guetos, manos, libertem América do Sul. Essa bandeira, pega a cabeça e lute contra o mal. Não se entregue esse estado de guerra. Reze pro som dos seus e peça por favor a verdade. De onde é a impunidade desse sistema que bate, que pisa, bate, cala a voz. Somos filhos dessa terra. Guetos, todos gritem. O disco novo chama Supernova Samba Funk, Samba Funk, que na realidade, assim, essa coisa dessa minha experiência através dos anos com vários cantores, trabalhando com Liminha, com Gil, produzindo Marina, Claudio Zoli, toda essa gente, eu decidi nesse disco, que na realidade são 36 anos, né, quando ele saiu, 36 anos de Black Rio, e fazer um disco assim meio comemorativo, assim, com esses parceiros de vários anos, né, outros não tanto de tantos anos, mas como Seu Jorge, né, que participou, Gil, Caetano, Elza Soares, César Camargo Mariano, que é um cara que deu um brilho assim nesse disco, assim, que é um músico brilhante. A Elza, né, já falei, tem um pessoal do exterior, o Pyromane, que é um francês, um rapper francês. Teve também o grande apoio do Mano Brown, do Racionais, que é um cara assim incrível, que ele escutou o trabalho, quis ajudar, investiu. Foi um homem assim, um pilar importante para a realização desse disco.
E é um disco que ele traz um pouco mais dessa bagagem. A Black Hill de hoje ela é um pouco mais pop, ela é um pouco mais... Tem essa coisa das letras, né? Da gente ter dado um pouco mais de importância às letras, até por conta desse ímpeto de tentar divulgar, para essa coisa ser mais palatável, mais, digamos assim, mais pop mesmo, sabe? Acho que a Black Hill ela acaba mantendo a sua essência, né? Assim, a sua estética, né? A estética da Black Hill, ela está presente nesse trabalho, mas ela está um pouco mais palatável por conta dessa minha bagagem também, de trazer um pouco isso para o trabalho, dessa minha história com os cantores, de produção e tudo mais. E o Supernova é um disco assim, cheio de convidados, de gente importante, gente que está aí apoiando e dando esse prestígio para a gente. E esse é o Supernova. Saiu na Inglaterra pelo selo Far Out. Tem aqui no Brasil, mas eu acho muito que saiu um vinil também. Eu não trouxe o vinil aqui porque eu esqueci, mas assim, teve boas críticas do The Guardian, né, do dia da Inglaterra, falou super bem do disco, deu lá 4 estrelas. E é isso, a banda Black Hill hoje em dia é isso. É basicamente um projeto onde existem vários valores artísticos agregados, e valores de produção, valores de técnico, valor de músico, de cantor. É um projeto que congrega tudo isso numa célula musical que é dirigida por mim. É uma grande cruz, posso dizer assim. A música negra tem suas dificuldades, mas é muito prazeroso poder, principalmente, estar aqui hoje. Assim, acho que meu pai estaria muito feliz de saber que essa continuidade é para preservar justamente essa coisa que eu acho que é uma riqueza musical brasileira e que ainda não está muito difundida no Brasil. Eu acho que tem espaço. Tem espaço, tem trabalho a se fazer. Tem muita gente carente, a gente toca de vez em quando em lugares inesperados e o público reage. Assim, você percebe-se que tem um contingente muito grande de pessoas, principalmente lá fora, porém aqui no Brasil cada vez mais. Pô, obrigado, digo eu e todos os músicos aqui, todo mundo adora esse programa, adora a tua história nesse programa, que é linda também, um programa que pra gente assim, é o topo da cadeia alimentar, do prestígio artístico brasileiro, assim, musical, né? Realmente. Que saem da minha terra na voz de quem trabalha, outros sonhos mais gerais. Verões, lençóis por entre as pedras, transformam nossas mãos. De águas limpas, tão sinceras, são quimeras que vão dar no mar. Mestre das águas sábias, que abrem suas praias, recebe meu cantar. Dos filhos dessa terra, seus sonhos ancestrais, sonhos ancestrais, sonhos ancestrais. Visões
com a bênção dessas águas que curam nossas chagas, nossas dores, nossos ais, que purificam almas, traz a calma, leva os males pra nos elevar. Mestre das águas sábias, que abre suas praias, recebe o meu cantar de fé e sangue. Sonhos estranhos.